Novamente juntos no programa Vida Além da Vida, hoje falando com o doutor Gabilan. Doutor Gabilan é um trabalhador da Seara, muitos livros, todos eles muito bem aceitos dentro do movimento e fora dele. É palestrante e hoje nós temos a alegria que nos fale qual é a diferença, Gabilan, entre a justiça dos homens e a justiça de Deus. Não é porque eu sou advogado porque ah, a é que a temática foi. Esse programa foi escolhido é, mas você. antes de ser advogado sou espírita, né? Então a temática é realmente muito importante dentro do da dentro do âmbito espírita. Se o conceito de, de justiça básico, seja ela qual for, é dar a cada um o que é seu, Quique, atribui, ele, é, vem lá do latim, é, na, na justiça é, humana nós temos, na verdade, a reparação através de penas, de apenamento. E na justiça divina, na lei divina, nós temos, na verdade, consequências das atitudes e, portanto, há uma espécie de aspas pagamento. Porém, ela está, ela está eivada do perdão e do amor, coisas que na justiça humana ainda não há possibilidade de se inserir, principalmente o amor. E a justiça humana também progride? Tem de progredir. E isso até consta no livro dos espíritos, que a legislação humana ela segue, na verdade, o rumo dos fatos do progresso da humanidade. A lei humana que regula as relações humanas, ela acompanha o fato. Não existe uma lei em tese que não tenha um fato que deu origem a ela. Portanto, se os fatos se sucedem nas relações humanas, e é óbvio que a humanidade sempre progride, então as leis humanas terão de progredir também, necessariamente. Às vezes elas estacionam de maneira aí a ficar inertes durante muito tempo, mas a lei natural aí impulsiona a inspiração <laughs> para que humanos. ela possa progredir, é isso. O que entendemos por justiça hoje... Exatamente com este pensamento está correto? Mas, vezes. Olha, eu falando com o advogado. Em conceito, dona Nena, em conceito, queridos amigos, em conceito sim. Porém, na realidade, na prática, no exercício das relações humanas, elas, na verdade, nem sempre elas acabam estando corretas. Elas acabam indo por caminhos, na verdade, considerados como certos, mas que são de interesses individuais. Portanto, atendem muito mais ao orgulho e ao interesse pessoal do que ao interesse coletivo, quando deveria ser coletivo. Mas dentro desse conceito está também o problema cultural, não é, Gabriel? Sem dúvida nenhuma. Porque uma lei que não é justa. Num povo muito culto, ela, ela é, passa a ser justa num povo em ignorante. Em Não. Nós temos casos, por exemplo, em outras regiões do, do mundo, e até em, em centros religiosos muito arraigados, de grande crescimento, em que há apedrejamento, por Poxa. acaso, agora, é, a, a, a decepção de membros da criatura, como Sim. pena ainda, ainda remontando isso daqui ao passado. Nossa, isso é desmentir Platão. E Sócrates, que é. na verdade a luta, a luta de, de, de Platão, era no sentido de respeitar a lei da, e da justiça como princípio de igualdade. Olha que expressão extraordinária, princípio de igualdade. E o que mais se faz dentro da aplicação, na verdade, das penas, quando eu falo pena, eu falo também reparação civil, é a desigualdade, lastimavelmente. E qual é a responsabilidade, então, espiritual destas sociedades? Perante estas leis tão absurdas, Dona Nena, meus queridos amigos, no livro Céu e Inferno, tão pouco lido no meio espírita, lastimavelmente, é. nós temos lá o Código Penal da Vida Futura, que deveria ser decorado, literalmente decorado por todos nós. Lá são 34 questões, poderia chamar até de artigos, porque ele, o Kardec chamou de Código Penal da Vida Futura, em que na vida espiritual nós sofremos as consequências das nossas ações na vida material. E portanto, como a pergunta é da, das leis da verdade humanas aplicadas, toda a responsabilidade de quem as faz e de quem as aplica serão terão reflexo na vida espiritual. Aliás, eu acho que terão mais reflexo daqui para lá do que de lá para cá. Se a lei divina está em nossa consciência, porque ainda precisamos de tantas leis humanas. Porque você acabou de falar sobre Kardec. Kardec, realmente, a codificação, é bastante nova. Mas trazendo uma responsabilidade muito grande. E ele não foi aceito na França, não. É muito curioso isso. Até se mudou da França, definitivamente. É? é O Espiritismo se mudou da França. Eu, eu recentemente, falando de casas espíritas pelo mundo, e a França está em último lugar de casas espíritas, tem umas 7, 8 casas espíritas. Nós temos casa com, temos países como os Estados Unidos, que já estão com 70, 80 casas, e, e na Alemanha tem 20 e tantas casas espíritas, tá? é, só para dar por curiosidade. Claro, claro. Mas e, e, esse fato, ele se dá na verdade, é, a lei divina, na verdade, está na nossa consciência, mas a criatura, diz no livro dos espíritos, com muita propriedade, ela não pode se pautar exclusivamente pela lei natural, é por isso. Ela tem necessariamente que criar recursos para desenvolver leis de relações humanas. E, portanto, apesar de ela estar na nossa consciência, nós precisamos de leis, às vezes, imediatistas. Você falou de uma Europa tão comprometida na parte religiosa e com tão pouco espiritismo, nossa época agora, tanto quanto nas Américas. Isso é uma questão de causa e efeito? É. A justiça divina, por exemplo, na Espanha, a Inquisição, essa tortura dentro de um processo religioso. Pois é. A justiça divina, ela é misericordiosa, mas ela tem um acerto, Sendo... não tem? Claro, e, e tem mais ainda. A senhora está lembrada da questão 783 do Livro dos Espíritos, em que o Kardec faz uma, uma pergunta e os Espíritos respondem que. Quando um povo não evolui quanto devera, a lei natural, portanto estamos falando de lei divina, a lei natural intervém, criando cataclismos de ordem física e de ordem moral. Com relação à Inquisição, ela foi até o limite da impressão de que a gente pode fazer um, uma, uma expressão esticando um elástico que parece que vai se romper e a lei natural veio e interveio e gerou o Iluminismo. Reencarnaram no planeta Terra. Durante aqueles 100 anos, mais ou menos, de 1790 até 1807, 1808, reencarnaram no planeta Terra todos os luminários do conhecimento humano. Na ciência, nas artes, na religião. Na religião. É, até agora, um Papa americano. Pois é. E todos os conceitos da química, da física, da, da biologia, da matemática, da paleontologia, para a gente ir todos. bem a extrema. Todos os conceitos de hoje figuraram naquela época. Essas criaturas reencarnaram num verdadeiro concerto espiritual, uma combinação, um ajuste espiritual para reencarnar, em resposta, em resposta à iniquidade da nossa criação com relação às trevas da Inquisição. Muito é isso. bom. É possível na Terra uma sociedade realmente justa, doutor Gabilan? Um dia. Um dia. Hoje mesmo nós estamos a caminho e o justo é o conceito de bem e de mal e de certo e de errado. É, ainda a gente está um pouco distante da, do conceito real e efetivo de certo e errado, a não ser quando a gente se conscientiza de que aquilo que a gente julgava certo era errado e vice-versa. Tá, a gente está um pouco distante, mas está lá, tá na nossa é do nosso aspas, destino que não existe, é da nossa, é do nosso objetivo a perfeição e a um, Lá a meio caminho, com certeza a gente terá essa condição de saber o que é bom para a gente. Em sua opinião, a lei do amor já faz parte da justiça dos homens? Falta. Por quê? Ainda falta. Há uma parcela, sim. Está havendo uma conscientização, e eu lembro que estão sendo fundadas, e eu participo de uma delas inclusive, fundadas associações que visam, associações de juristas, que visam uma humanização da justiça. Para humanizar a justiça, precisa, na verdade, humanizar o coração e a mente das criaturas que, é, que com ela trabalham, os operadores do direito. Claro. E então, aí precisa de uma dose de amor, precisa de uma dose de compreensão das causas pelas quais as criaturas incidem em erro, em, via, em violação da lei. E então, vai indo a caminho, levemente, está faltando muito ainda para nós identificarmos o amor na aplicação da justiça, mas estamos a caminho. Demorará, mas estamos a caminho. Aliás, o que é o tempo perante a eternidade, né? O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas, descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da estação C do metrô. Espiritualmente, como ficam os crimes escondidos? Porque dentro hum. da justiça, muitas vezes, nós também. Escondemos e muito bem aquilo que nos convém. Exatamente. Emmanuel costuma dizer: a gente sempre fala mal do dinheiro dos outros. Dos outros, exatamente. O é nosso verdade. sempre é muito legal. A, né? a tendência normal da criatura é defender-se. E para se defender, ela oculta e às vezes até transgride a verdade. Passa a dizer ou, ou fantasias ou mentiras mesmo. Então, nada há. De considerado escondido. Aliás, Jesus já disse: nada haverá, na verdade, que, ficar, que, vai, que vai ficar sem ser descoberto ao seu tempo. E aquele código penal da vida futura que nós aludimos há pouco, ele, na verdade, nos adverte que ele pode ficar escondido aqui nas relações humanas, mas, mas gravado na chamada consciência da criatura, que a gente responderá sem dúvida nenhuma. Lá no mundo das causas, as causas reais aparecerão e a gente terá de prestar contas. Vou delas. fazer uma pergunta maldosa, doutor Gabriel. Que bom. <laughs> Quando se vê um crime terrível e que a gente acha um absurdo que aquela vítima deveria ficar penalizada até o resto dos seus dias, a vítima eu, ou o autor? O, o autor. E Augusto. vem um advogado muito competente e faz com que esta, esta, este algoz supere todos os empecilhos, livremente fique livre de suas culpas. Como compreender isso, doutor Gabriel? Isso está próximo da analogia com os crimes escondidos, só que esse aí é encoberto, ao invés de ser escondido. É o escondido é intencional, o encoberto, o encoberto, na verdade, é provocado, é isso, né? Ah. É claro. Que as consequências dele não se apagarão, não, porque na individualidade da criatura humana ela responde por todas as suas atitudes. No passado, ela, na verdade, colocado na mão de Deus como castigo. Na realidade, não é castigo, é nós somos vítimas de exatamente do algoz que nós somos conosco mesmo. Sim, e respondemos pelas nossas atitudes. Essa pergunta nos é feita por alunos quando a gente, na associação jurídico-espírita. A gente faz palestra para alunos, eles perguntam, então eu não posso defender criminoso? A gente diz, pode sim, não para falsear com a verdade. Nem mais, nem pensando, na verdade, em absolver quem é um verdadeiro condenado. Mas para amenizar, amenizar a situação dele, para ver se ele, na verdade, na resgata a culpa e alivia, na verdade, a sua consciência, para não reincidir. Só isso. Na misericórdia divina. Na misericórdia divina, exatamente isso. Como educar uma criança para ser um adulto realmente justo? Porque se educa a criança para tudo, culturalmente, se fala, Exatamente. se educa para viver, escola. mas para ser realmente justo, a justiça. É, é a escola de inglês, é a escola de bailada, é a escola de, de alemão, é a escola de, de boas maneiras, de até de, a, de alimentar aí, as crianças é. estão aprendendo a cozinhar e tudo. Mas a, per a pergunta tem uma pertinência incrível. Eu alio, na verdade, a educação familiar à exemplificação. O nosso exemplo para as nossas criaturas é o maior veículo, na verdade, de educação. Se nós agi agimos no na, na nossa casa, nas nossas relações sociais e religiosas, inclusive, com o critério de ética, de moral e, portanto, de justeza, os nossos filhos. Com certeza, as nossas crianças não precisam ser filhos, podem ser os, os nossos ah, protegidos claro, da vida protegidos. também, nos nossos orfanatos aí e, e na sociedade em geral, nos clubes, inclusive, nas salas de aula e também dentro de casa, os filhos vieram em nós o exemplo de justeza que ele deve seguir. e o espiritismo jamais pensou em salvar a humanidade. ele na verdade trabalha a individualidade da criatura humana e a gente se pergunta e quem é a individualidade da criatura humana todas as Todos criaturas <laughs> todas as criaturas qual é a responsabilidade de espiritual dos que atuam na área judiciária eu pergunto e tenho três advogados Minha nesta família, área na família. na família mas realmente é, é aquilo que você diz que os seus alunos perguntam questiona mesmo muito questiona. dentro desta a área a responsabilidade ela é eu diria é, que ela é quase que duplicada, porque ela lida, ela lida com os interesses individuais da criatura. Na maioria das vezes lida com a liberdade da criatura e com as culpas, com as responsabilidades. Porque quando a gente fala na verdade de direitos da criatura, de direitos principalmente humanos, a gente tem que falar de responsabilidades humanas, porque a todo direito corresponderá. A, a obrigação da criatura de pautar-se por esse direito. Isso é, efetivamente, a razão real do direito. E, para que uh, o judiciário coloque uma criatura no, dentro dos eixos do que é o justo, do que é o legal, ela deverá, na verdade, ser justa para com ele também. Proporcionar, proporcionalizar, desculpe, essa é a palavra certa, o que é a pena, o que é a responsabilidade da criatura. Seja ela civil, seja ela penal. O homem tem as condições morais necessárias para fazer acusações ou defesa em relação ao próximo. Porque nós vimos, por exemplo, a igreja acusou muito. E hoje até algumas religiões também acusam outras religiões. E isso também na política, também em várias meios sociais. O homem tem essas condições morais para fazê-lo? Eu diria que os parâmetros mínimos de conduta ética e moral, eles estão aí disponíveis, mas nem todos seguem. Nós somos dotados de livre-arbítrio e as criaturas, na verdade, quando analisam, tentam analisar os atos das outras criaturas, o fazem julgando e não, na verdade, comparando, na verdade, se estão dentro de ética, de princípios éticos e morais. E... Condições de aplicar princípios morais nós temos, Elas exi eles existem. A ética é originária, a ética deriva da lei divina. A moral era é circunstancial. Mas a ética não. E ainda assim, ainda assim, nem sempre se segue pelos princípios éticos e morais. E, portanto, falta, falta a todas as criaturas é, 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 a ética para poder impor as outras criaturas e julgar as outras criaturas, sem dúvida. Então, nestes movimentos, Religiosos ou políticos como nós estamos vendo agora, o que falta muito mais é ética? Sem dúvida nenhuma. Até porque o, a, a moral sendo circunstancial, ele dobra a moral. Ele faz uma moral, vamos chamar de geográfica, a maneira de que ele, que ele gosta. Mas a ética não. A ética não é circunstancial, ela é originária, ela é institucional. E, portanto, ela é regra, ela não é conduta. Ela é regra. Ah, regra. E, portanto, a regra da lei divina, ela, toda lei divina, ela é, na verdade, irrevogável, imutável, eterna e perfeita. Como é que nós vamos tornar uma lei divina imperfeita? De jeito nenhum. Não Sem tem... a ética, ela seria imperfeita. Ela seria imperfeita. Exatamente. E é o que muitas vezes nós encontramos em religiosos que, diríamos, dentro da nossa mesma cultura, é. cultura cristã, Exatamente. cultura evangélica não de outras eh, religiões exatamente é extremadas de, né? extremadas uhum. de, da, dentro da nossa mesma cultura que tenham este procedimento e falta ética é isso mesmo falta e até porque muitas muitos desses segmentos que acabam julgando a moral das outras criaturas das outras religiões a elas na verdade elas estão subordinadas a interesses imediatistas e estão vendendo na verdade soluções mágicas para esta encarnação. E eu acho que a gente está um pouco distante disso. Não quer dizer que a gente não progrida e que não deve, nós não devemos é, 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 nos valer do, do, dos benefícios da encarnação. Sim, mas eu acho que a gente tem que estar, na verdade, visando. Temos necessariamente que visar a nossa evolução para todo o sempre, e não só imediatista. É verdade. Falamos muito em direitos humanos até agora. Estamos preparados para compreender os deveres humanos. É, a gente até tocou um pouquinho nisso, né? Eu acho que vale a pena a gente dizer está um pouco divorciado, as criaturas estão um pouco divorciadas de correlacionar direitos com obrigações. Os direitos podem, podem e devem ser exercidos exercidos daquilo que o direito outorga à criatura, dentro dos limites daquilo que é seu, daquilo que é seu direito. Mas a ele correspondem obrigações de cumprir, de cumprir dignamente com esse direito, exercitar esse direito de maneira digna, respeitosa e fraterna. Fraterno já é pertence à lei divina, já não é pertence à lei humana, mas ela deve ser eivada de fraternidade. Portanto, os direitos humanos têm necessariamente que ter uma correlação com as obrigações, com os deveres da criatura para com a sociedade, para consigo mesmo e para com a sociedade. É por isso que nós, muitas vezes, em situações assim difíceis, contamos com a justiça dos homens, porque nós sabemos que a justiça divina é eterna, Sim. mas no hoje ou agora, nós precisamos da justiça dos Exatamente. homens. Exatamente. Está lá no Livro dos Espíritos, inclusive, Olá. que a gente, por hora, precisamos de leis transitórias. Mas necessárias para, para conter as relações, para regular as relações humanas. É isso. Então, precisamos recorrer aos homens de boa vontade, né? Sobretudo. Sobretudo. Mas eu pergunto. Agora eu devolveria uma pergunta, dona Nero. E os homens de boa vontade são muitos hoje ou são poucos? Poucos. São poucos. Mas, infelizmente, são poucos, mas que faríamos sem eles? É né? verdade. Mas, é são, mas são denodados. É. Na verdade, são compromissados. são Eles são esses homens de boa vontade. Na verdade, não querem aparecer simplesmente, eles trabalham em prol do benefício de toda a humanidade, mesmo. Gente casada com a humanidade, o Chico era um deles, casou com a humanidade, é isso. Como interpretar o que Jesus disse no Sermão do Monte? Bem-aventurados que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. É, a sede e fome a que ele se refere, na verdade, são atributos, na verdade, espirituais não são as materiais que a gente diz. Ah, as criaturas, todos nós almejamos paz e para ter, para alcançar essa paz, seja hoje ou seja no futuro das nossas encarnações e como espíritos, nós temos essa temos de ter fome e sede de justiça para que a gente possa crescer, crescer em termos de paz interior e de justiça para com as outras criaturas que voltará pela lei de ação e reação em termos de justiça para nós mesmos, com certeza. Porque a fome material, ela se sacia com pouco. Com pouco. Mas a fome de justiça essa, pede muito. Essa não? pede muito. Pede realmente, e, e tem consequências muito grandes para a humanidade quando ela não provê essa fome de justiça. Vida além da vida, chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.